Olá a todos, espero que tenham tido um bom fim de semana. Hoje é domingo, não é? E fui agora ao Trader Joe's fazer as minhas compras da semana. E olhem só o que eu descobri no Trader Joe's. Sim, porque é março e sempre que chega março fico sempre muito animada, sempre à procura dos meus pastéis de nata no Trader Joe's. E olhem só. Que maravilha! Quatro caixinhas que eu já comprei e pronto, as próximas vezes vou comprando mais umas, vou guardando durante o ano para ter sempre pastéis de nata. Eu sei que isto pode parecer um pouco estranho para quem mora em Portugal, mas acreditem que para quem mora fora, para um português que mora fora, encontrar isto é ouro. Boa semana!